E aí, pessoal, tudo bem? O meu nome é Paulo Hatz, esse aqui é o Livraria em Casa. E o vídeo de hoje, eu vou falar pra vocês as últimas leituras que eu fiz recentemente. Mas mais especificamente, vamos focar no que eu consegui ler na Maratona Literária de Inverno, que é organizada pelo Vitor Almeida do Geek Freak, que tem um monte de gente que participou, com um monte de live, um monte de coisa. E eu tô muito feliz que esse ano eu realmente consegui terminar muitos livros durante essa maratona. Muitos, 5. Mas são 2 semanas de maratona, eu li 5 livros, sendo que dos 5, assim, tem um livro de 600 páginas. Então, pelo amor de Deus, você vai me respeitar. Porque se eu tivesse lido livros curtos, eu teria lido uns 6 ou 7, tá bom? Tá ótimo, né? 2 semanas. Então, não quero julgamentos. Já tá se preparando. Mas eu vou falar de outros livros também, que não só os que eu li na maratona. Eu vou focar e vou realmente falar no detalhe os livros que eu li durante a maratona, que são esses 5. Mas os anteriores, né? Desde o meu último vídeo de leituras, eu vou passar bem rapidinho. Porque desde o último vídeo de leituras que eu gravei, que foi lá em maio ainda, estamos em julho, até agora, eu já falei muito deles em outros vídeos aqui do canal. Vocês não me aguentam mais falando dos mesmos livros, tortará, blá blá blá. Ninguém mais aguenta me ouvir falar desses livros, então eu vou falar muito rapidamente, só tipo estrelas que eu dei, olha, lido, só pra deixar registrado aqui nesse vídeo, porque eu gosto também, pra mim, ter todos os livros que eu já li na vida, aqueles não na vida, mas dos últimos 6 anos pra cá, registrados em vídeos de leituras aqui do canal. Então eu só vou mostrar e é isso, acabou. Temos vários vídeos deles aqui. Eu vou tentar deixar na descrição os vídeos em que eu falei melhor desses livros, tá? Então se você quiser ver mais detalhes, você pode ir lá nesse vídeo saber mais sobre aquele livro, beleza? Então beleza. Só pra vocês terem uma noção, no último vídeo que eu gravei de leituras, eu tinha falado de Kindred. Foi meu último livro, né? De lá pra cá, eu já li 12 livros. Então tem muita coisa que eu não falei nesses vídeos de leituras, mas vamos começar. Só que antes de começar, por favor, se inscreve no canal se você não é inscrito ainda, que me ajuda muito. Se inscreve você, inscreve a sua família, inscreve seus amigos, inscreve seus namorados, namoradas, namorades. Todo mundo que você tiver, por favor, inscreve aqui no canal, tá? Me siga também nas redes sociais, eu tô no Facebook, no Twitter e no Instagram. Gente, e eu tô em outros lugares também. Agora, inclusive, eu tô até naquela rede lá do Teco Teco. Sabe qual é que eu não posso falar agora? Tô lá também, então tá aqui na descrição o link pra você ir lá me conhecer. Aquelas me conhecer, se você não me conhece ainda. Eu tô em praticamente todos os lugares, gente. Realmente tá difícil pra eu decidir o que que eu falo em cada lugar. Se você puder também sempre divulgar nas suas redes sociais que o canal existe, me ajuda muito. Posta nos seus stories, no seu Twitter, enfim. Se for comprar qualquer um desses livros que eu vou falar aqui ou qualquer outra coisa, não esquece de usar o meu link da Amazon, tá? Por favor, gente. Deixa meu link salvo aí pra você, no seu navegador, onde você quiser, ou passa aqui no canal sempre pra pegar o link mais atualizado, que me ajuda muito, muito mesmo, beleza? E se você quiser ter conteúdo extra e ajudar mais ainda o Booktuber aqui, por favor, considere se tornar um apoiador do canal. Aqui na descrição do vídeo tem sempre o link pro site, que tem todos os dados, detalhes, recompensas, valores, etc. E também, muito obrigado se você puder me ajudar, beleza? Bom, gente, é isso. Vamos começar logo, sem mais delongas, que eu já me delonguei demais. Aquela. Primeiro livro que eu li depois de Kindred, não falei aqui nesse tipo de vídeo, mas já falei em outros, é o A Mão Esquerda da Escuridão, da Ursula K. Le Guin. Eu falei desse livro aqui no vídeo de sci-fi clássicos que eu li recentemente. Eu falei de um monte de sci-fi clássico que eu já li na minha vida, e aí eu falei bastante sobre esse livro lá. Então recomendo que você vá lá ler. É um livro que eu enrolei muito tempo pra ler, mas eu gostei bastante. Dei 4 estrelas pra ele. Eu nunca sei se é... Eu já falei isso 1000 vezes aqui, toda vez que eu falo esse nome. Eu acho que é Le Guin. Eu acho que não é Le Guin. Eu acho que é Le Guin mesmo que fala. De acordo com o artigo sobre Ursula na Wikipédia, leva-se a crer que seu nome deve ser pronunciado em inglês, por seu nascimento ser nos Estados Unidos, seu nome do meio ser pronunciado em alemão, por conta da origem de seus pais, e seu último nome ser pronunciado em francês, por ter sido adicionado em seu casamento, que ocorreu na França, contudo, em uma nota em seu site arquivo. E em diversas entrevistas que deu em vídeo, Ursula deixou claro que preferia que a pronúncia de seu nome fosse em inglês. Nesse caso, o correto é Ursula K. Le Guin. Ursula K. Le Guin. Outro livro que eu li também aqui no canal foi o Forever Interrupted, que é da Taylor Jenkins Reid, a mesma autora de Evelyn Hugo, Daisy Jones, Malibu, etc. Esse é o primeiro livro que a Taylor publicou na vida dela. Eu li agora e vai sair no final do ano pela Paralela. Então já fiquem aí preparados. Vai se chamar Para Sempre Interrompidos. Eu acho que esse vai ser o nome, ou Interrompido. Eu não me lembro. Eu também falei nesse vídeo qual é o nome em português do livro que vai sair aqui no fim do ano. Eu gostei bastante, mas não é dos meus preferidos da autora, mas eu gostei bastante. Dei 3,5 pra ele. Daí depois disso eu li Malibu.
Malibu Renasce, que foi o lançamento dela. Eu tava muito animado pra quando a Taylor fosse publicar um livro novo, né? Porque eu venho lendo todos os livros da Taylor. Mas assim, o último lançamento dela, né, efetivo, foi Daisy Jones and the Six, eu acho. Então já tinha um tempo aí que eu tava esperando ela lançar uma coisa nova pra eu ler assim que ela publicasse. Porque eu não era tão fã ainda da Taylor quando ela publicou de verdade o último livro dela. Mas agora, todos os livros que ela sair, eu vou comprar pra ler. Inclusive, eu acho que talvez em breve eu faça aquele outro vídeo de autores que eu vou comprar o livro pra ler, independente de qualquer coisa. Tipo, sair o livro novo do autor eu vou comprar na mesma hora. Eu já fiz um vídeo desse há muito tempo atrás, eu acho muito legal. Tem alguns autores que chegam nesse patamar pra mim, sabe? E a Taylor chegou, é uma autora que qualquer coisa que ela publicar eu vou comprar pra ler. Próximo livro dela eu vou ler também assim que sair, no lançamento, no dia do lançamento. E eu gostei muito da leitura, já falei aqui também nesse vídeo da Taylor, então também vou deixar ele aqui na descrição. Eu dei 5 estrelas pra ele e favoritei. Outro livro que eu li, na verdade, foi um conto, é o Evidence of the Affair, que também é da Taylor Jenkins Reid. Esse vai sair pela Paralela no ano que vem, eu não sei quando exatamente, mas ele vai sair aqui no Brasil. É um conto que também se passa no passado, ali nos anos 70, 80, mas ele não tem tanta conexão assim com os livros dela das antigas, tipo Daisy Jones, Evelyn Hugo e Malibu. Tem uma referência, como eu já falei, a Mick Riva, que é um personagem que aparece em todos esses livros, mas é só a personagem ouvindo uma música do Mick Riva, então não tem muita coisa a ver, mas é interessante ver a Taylor deixando referências nos livros dela e todas as outras histórias que ela escreve. Esse conto é maravilhoso, eu dei 4,5 estrelas pra ele. Depois disso eu li Torto Arado, do Itamar Vieira Júnior, já falei 1000 vezes aqui no canal. Tem um vídeo que eu faço um vlog onde eu leio esse livro no meu Kindle 10ª geração, que a Amazon me deu de presente, e o Torto Arado eu dei 5 estrelas e favoritei, é um livrão, já falei 1000 vezes, também não vou me alongar aqui, mas leia. Inclusive eu já soube que tá caindo em prova de concurso, hein, eu falei que ia cair, eu falei que ia chegar no vestibular, já chegou no concurso, daqui a pouco chega no vestibular também. Depois disso eu li Corte de Névoa e Fúria, da Sarah J. Maas, que é o segundo livro da série lá de Corte de Espinhos e Rosas. Já tem um vídeo aqui no canal com muitas visualizações e que eu falei muito desse livro. Fiz um outro vídeo, inclusive, aqui no canal reagindo ao capítulo 55 desse livro, que é um capítulo bem pesado, bem sexy. Então vou deixar também aqui na descrição pra quem não viu, pra quem não sabe o que eu tô falando. Mas pra esse livro aqui, nem lembro mais quantas estrelas eu dei, mas eu acho que eu dei 3,5 estrelas pra ele. Depois eu li Belo Desastre, da Jamie Maguire, e eu já sabia que seria uma grande bomba, mas eu li mesmo assim. Falei também num vídeo, fiz um vídeo só pra esse livro aqui no canal. É uma leitura péssima, foi horrível. Assim, na verdade, foi uma leitura que poderia ser boa, pena que a autora tem uma visão de mundo muito estranha, totalmente diferente da minha. Então eu dei 1 estrela pra esse livro. Agora, finalmente, a gente chega na MLE, chega nas 2 últimas semanas, que foram os livros que eu falei menos aqui no canal. O primeiro agora, eu já fiz um vídeo falando dele aqui no canal, mas eu vou falar dele rapidamente de novo. E os outros 4, eu não falei nenhum momento no canal, tá? Então, vamos começar a falar deles agora. O primeiro livro que eu terminei na MLE foi o The Five, a história não contada das mulheres assassinadas por Jack o Estripador, da Hayley Reubenhold. Esse é um livro publicado pela editora Wish, e eu fiquei muito feliz de ver eles publicando esse livro. Não é um livro antigo, é em domínio público, que a editora publicou de novo. É um livro que foi publicado em 2018 ou 2019, se eu não me engano. E o mais interessante disso tudo é que a Wish, eles têm um trabalho de resgatar livros antigos, né, que já estão em domínio público, publicar, etc. É diferente no caso do The Five, assim como é diferente no caso do Dança da Floresta. São livros que os direitos são ainda vigentes, né, você tem que pagar direito pro autor, ou seja, é um pouco mais ousado, um pouco mais complicado e mais caro também. E no caso do The Five é um livro mais recente ainda, né, então muito interessante ver a editora investindo, trazendo coisas novas pro mercado, coisas novas que nenhuma outra editora brasileira resolveu trazer ainda. E eu fiquei apaixonado por essa história, apaixonado. É um livro de não ficção, como eu já falei aqui no canal, no vídeo de histórias reais, bizarras, que parecem que são ficções. Esse caso vai contar a história do Jack Estripador, mas sem ser pelo ponto de vista do Jack Estripador ou com foco no Jack Estripador. Ele vai contar o caso das 5 mulheres que são conhecidas e meio que publicamente aceitas, e até pela polícia, como as vítimas do Jack Estripador. O Jack nunca foi preso, ninguém nunca soube qual era a verdadeira identidade dele, ninguém nem sabe se o nome dele é Jack, ninguém sabe de nada do que esse cara fez, mas em 1888, 5 mulheres apareceram mortas com a garganta cortada e perderam partes ou órgãos inteiros ali em Londres, no mesmo lugar, assim, numa mesma vizinhança, em uma diferença de dias, né? Então ficou muito claro que existia alguma conexão entre essas mortes. Existe a possibilidade de que ele tenha matado outras pessoas, mas nenhum desses outros casos são tão semelhantes quanto as mortes dessas 5 mulheres. Então você vai vendo parte a parte do livro a vida, a biografia, tecnicamente, de cada uma dessas mulheres, da infância até o momento em que elas morrem. A maioria delas morreu por volta dos 40 e poucos anos de idade, mas acho que a última, morreu nos 20 e pouco, 30 anos de idade ainda. E interessante também é falar que a imprensa e a polícia, na época, quis retratar as mortes do Jack Estripador como mulheres que fossem prostitutas, e meio que, elas mereceram, elas eram mulheres da rua, elas não eram mulheres dignas, então elas mereceram
mereceram a morte que elas tiveram. E esse livro aqui mostra que não é bem assim, né? Só duas mulheres eram efetivamente prostitutas, mas as outras mulheres não eram prostitutas. E você vai ver um pouco da Londres daquela época, como a pobreza era bizarra, como a desigualdade era absurda, como a falta de higiene, a falta de saúde, muitas doenças que surgiram nessa época que não tinham tratamento, não tinham remédio. Pessoas morriam, famílias inteiras morriam da mesma doença. Era muito louco. Não que isso não aconteça ainda em outros lugares do mundo, né? Pobres, até no Brasil mesmo, claro. E além disso, a gente também vê a forma que a mulher era tratada pelo Estado mesmo, sabe? Não só pelos homens, pelos maridos, mas pelo Estado, sabe? Como as mulheres, elas não tinham respaldo nenhum, elas eram totalmente abandonadas caso elas se separassem do marido, ou caso elas não arrumassem o marido, ou caso elas traíssem o marido, ou elas engravidassem de outra pessoa, enfim. Uma série de coisas deixava essas mulheres totalmente desamparadas, e às vezes elas acabavam morando na rua. Todas essas mulheres aqui acabavam no álcool também, e o vício levava elas à rua, né, mais uma vez. Então, assim, são histórias bem pesadas, bem difíceis, mas que eu acho incríveis da gente entender realmente quem são essas mulheres e fazer justiça à história e à memória dessas pessoas aqui que foram mortas pelo Jack. Se você quiser saber mais um pouco de detalhes sobre a história do Jack Estripador, veja o meu vídeo que tá aqui na descrição do vídeo, tá? Depois disso, eu fiz a leitura, que é a leitura do mês do nosso grupo de apoiadores aqui do canal. Eu tava muito ansioso pra fazer essa leitura já há algum tempo, embora eu tenha comprado esse livro recentemente. Foi na Prime Day? Acho que foi na Prime Day. Mas eu já tava pra ler esse livro há muito tempo, porque esse livro entrou numa votação do Clube dos Três no ano passado. Eu não me lembro em qual momento, mas foi logo no início do Clube dos Três. A gente colocou essa enquete, foi um livro que Maíra tinha selecionado pra ir pra enquete, e ele não ganhou. Mas desde aquela época, eu ouvi Maíra falando, ouvi algumas outras pessoas falando que esse livro parecia ser muito bom, era muito bom, blá blá blá, e eu tava planejando comprar há muito tempo. Inclusive, esse livro tem no Kingdom Unlimited, e eu tô falando do Confissões da Kanei Minato. A Kanei Minato é uma autora japonesa. Esse livro é um sucesso no Japão. Já tiveram mais de 3 milhões de cópias vendidas, e mais um pouco pra deixar a gente ansioso pra ler, né? Daí eu queria ler um livro que fosse um pouco mais curto, né? Falei pro pessoal, galera, eu tô cheio de leitura pra esse mês, tá complicado. Vamos começar por uma leitura um pouco mais rápida, um pouco menor? E não foi uma leitura tão rápida assim, não. Embora eu tenha lido em 24 horas. Mas assim, pra um livro desse tamanho, ele tem por volta de 180 e poucas páginas, eu achei que eu fosse ler esse livro em umas 4 horas, 5 horas. E eu fiquei um pouco mais pra ler, até porque ele é um pouco mais denso, tem um pouco mais de detalhe. A diagramação até que é boa, mas eu acho que a história te demanda um pouco de atenção, até por ser um thriller, pra você conseguir entender, capturar, sentir tudo que esse livro quer te passar. Eu vou explicar pra vocês basicamente como é que é o capítulo 1, porque não muito, tá? É só pra vocês entenderem que é um thriller. Thriller a gente não pode explicar muito, porque a graça é você ler sem saber muita coisa. Mas é só pra vocês terem vontade de ler e sentirem se esse é o tipo de história que vocês querem ler. Daqui a pouco eu digo a minha opinião. O primeiro capítulo é contado pelo ponto de vista de uma professora, tá? De ensino fundamental. Os alunos têm 13 anos de idade, se eu não me engano. Eles são do 7º ou 8º ano. E a professora, ela tá ali conversando com os alunos e tal, ela tá falando com eles. E aí ela começa a fazer todo um discurso, porque ela acabou de perder a filha. A filha dela de 4 anos morreu recentemente num acidente. E aí ela vai conversando com os alunos, falando sobre coisas nada a ver, sobre leite, sobre um monte de coisa. E é o capítulo todo ela nessa conversa com os alunos, e contando, falando, até que ela vai deixando claro que ela sabe que a filha dela não morreu por um acidente, que a filha dela morreu assassinada, e que as duas pessoas que mataram a filha dela estão ali naquela sala de aula, e são alunos de 13 anos. Que ela sabe quem são, e ela fez uma coisa pra se vingar desses alunos, e ela deixa isso bem claro, e ela fala, e eu agora vou embora, eu não vou ser mais professora de vocês, eu tô pedindo demissão da escola, e eu peço que vocês não contem isso pra ninguém, mas saibam que eu sei que duas crianças dessa sala mataram a minha filha. E aí eu fiquei... Bum! Erro do Windows, sabe? Naquele... Pum! Eu fiquei bem aterrorizado, assim, fiquei bem chocado. E o primeiro capítulo é bem grande, esse, tipo, 20% do livro é só o primeiro capítulo. Os capítulos desse livro são bem grandes, na maioria das vezes. O que eu não amo muito no geral, tá? Porque eu acho que thriller tem que ser mais rápido. Porém, eu entendi por que o capítulo era maior. Até porque cada capítulo desse livro é narrado por um personagem diferente dessa história. Então ele não é todo narrado pela professora. A professora narra o primeiro, aí depois é um dos meninos, aí depois é uma menina aleatória, aí depois... Entendeu? São várias pessoas que vão narrando o livro até o fim. Se eu não me engano, acho que são 5 capítulos, eu acho, desse livro. 5 ou 6. Essa história me parecia muito incrível e eu fiquei muito envolvido, né? Quando eu li esse primeiro capítulo e eu vi essa professora falando, sabendo que dois meninos ali da turma mataram a criança e tal, eu fiquei muito envolvido na história e eu devorei esse livro, né? Eu fui tipo, fui devorando e tal. Pra mim tem alguns problemas, tá? O primeiro problema, eu não vou dar muito contexto pra vocês, porque eu não quero estragar a
a leitura de ninguém, não quero, né, dar spoiler e tal. Mas eu não gosto da forma que esse livro trata a AIDS. E eu vou falar disso um pouco mais na live com os apoiadores, porque a live com os apoiadores é uma live, né, que todo mundo lê o livro. Então a gente pode falar spoiler e tal, discutir o livro no detalhe. Aqui eu não vou poder fazer isso. Mas esse livro, ele trata sobre o assunto AIDS. E eu achei que ela trata o assunto AIDS de uma maneira um pouco irresponsável. Eu achei, de algumas formas, sabe? A forma que ela usou o vírus, a doença, nesse livro, eu acho que não é de bom tom. É de bom tom? Não. Eu não curti muito isso, tá? Eu fiquei um pouco preocupado com a forma que isso foi construída. É um tabu muito grande pra eles, então eu sei que tem todo um peso, tem toda uma questão cultural diferente da que é pra gente. Mas mesmo assim, eu não achei muito bem usado e muito responsável a forma que foi feita. Não é de bom tom. Acho que se eu fosse portador do vírus, né, e lesse esse livro, eu me sentiria muito mais incomodado do que eu já me senti. Não sei, tô tentando aqui me colocar no lugar de outro. Outra coisa que me incomoda também é que eu acho que esse livro, ele construiu um vilãozinho que não me foi muito crível, assim. Talvez porque quando eu tinha 13 anos de idade, eu era meio abobalhado. Eu não sei se faz muito sentido pra mim. Embora eu saiba que existam crianças que são superdotadas e que são muito inteligentes, gênias e tal, e que tem capacidade de fazer coisas, e criar, e bolar, e planejar e tal. Mas eu ainda acho isso tudo muito estranho. Eu acho que também tem um probleminha aqui na tradução. Eu acho que tem, não sei. Eu acho a tradução desse livro um pouquinho dura, sabe, assim, do livro. Você vai sentindo, às vezes, um pouco que não é muito linguajar normal, tradicional. Tem alguma coisa um pouco diferente do usual, né, da língua comum que a gente fala em português. É um livro japonês, foi traduzido pro português. Não sei se foi traduzido diretamente do original ou se foi traduzido do inglês. Normalmente é traduzido do inglês e não do original. Olha, posso estar sendo bem idiota, mas eu acho que não foi traduzido direto do original, não. Mas assim, também não tá muito claro isso pra mim. Porque às vezes quando não é traduzido do original, isso pode acontecer mesmo. Mas enfim. Mas eu gostei da leitura, num geral. Foi uma leitura muito envolvente. Uma leitura que eu realmente fiquei muito curioso pra saber o que ia acontecer no final. Eu fiquei bem preso naquela história como um todo. A coisa do uso da AIDS, do HIV, me incomodou um pouco. Acho até que me incomodou também a dificuldade de diferenciação do HIV pra AIDS, né? Isso sempre é uma coisa que incomoda todo mundo, porque HIV não significa AIDS. HIV é o vírus, AIDS é a doença. Não necessariamente as pessoas que têm HIV têm AIDS. Isso precisa ficar claro pras pessoas, pra elas entenderem que não são a mesma coisa, tá? Não é a mesma coisa. É igual o coronavírus e Covid. São duas coisas diferentes. Coronavírus é o vírus, Covid é a doença. Você tá imunizado, tomou a vacina, você pode contrair o vírus e não desenvolver a doença. Então, eu achei um pouco estranho essa coisa, que me deixou um pouco desanimado. Mas o livro é gostosinho de ler, então não deixo de recomendar. Eu dei 3 estrelas pra esse livro e me contem aí, me digam o que vocês acham. É uma história envolvente, com uma sinopse que prende, então pode ser que vocês gostem mais do que eu. Outro livro que eu li durante a maratona também foi The Flight Attendant, do Chris Bojalian. Acho que essa é a pronúncia correta do nome dele. The Flight Attendant é uma série que acabou de sair... Eu acho que saiu no ano passado. Mas como a gente só teve HBO Max disponível pro Brasil agora em junho, a gente só começou a poder assistir a série recentemente. Mas The Flight Attendant é uma série do HBO Max. E eu fiquei muito afim de ver, porque eu vi outras pessoas ali do meu Instagram, seguidores, outros booktubers e tal, Christian, Assunção, falando dessa série nos stories dele. E aí eu falei, ah, vou ver, né? O pessoal falando, ah, achei que ia ser uma coisa boba. E é uma coisa muito mais profunda, muito mais pesada e séria e tal. Eu fiquei, vamos ver. Comecei a assistir a série, comecei a assistir o primeiro episódio. E aí, no minuto 20, eu falei, preciso parar e ler o livro. Eu não sabia que tinha um livro, né? Nos créditos da série, aparece lá, Based on a Book. E aí, tinha The Flight Attendant. E aí, eu falei, ah, então tem um livro, né? E eu não sabia. Ninguém sabia. Fui procurar na Amazon e, pra minha surpresa, o livro nunca tinha sido publicado no Brasil. Eu fiquei, meu Deus, mas... Obviamente, gente, não são todos os livros americanos, internacionais e tal, que são publicados no Brasil, óbvio. Mas eu achei que era um livro que tinha tudo a ver pra ser publicado no Brasil. Sinopse e tal, ainda virou uma série da HBO. Por que que nenhuma editora falou, opa, esse livro aqui vai virar uma série da HBO, vamos aproveitar que talvez venha um hype aí, vamos publicar? E ninguém publicou. E aí eu fiquei meio, então tá, né, beleza, vambora. Então vou parar tudo e vou ler o livro em inglês. Peguei o livro em inglês pra ler, vi que o livro tinha umas 300 e poucas páginas e falei, ah, tudo bem, vou ler rápido. Não li tão rápido assim, mas li em 3 dias, que é rápido, mas eu tava achando que eu ia ler também em 1 ou 2, que eu tinha mais planos pra ler mais coisas, inclusive durante a maratona. Mas foi uma leitura sensacional, gente. Sim, sensacional. Eu não tenho palavras pra dizer pra vocês como foi legal esse livro. E eu não esperava nada disso. The Flight Attendant conta a história de uma comissária de bordo, né? The Flight Attendant é
comissário de bordo em português. Uma aeromoça, que não é muito a palavra que a galera gosta de usar. Uma comissária de bordo, que ela faz voos internacionais e tal. Ela já trabalha nessa companhia aérea há 18 anos. Ela tem já ali por volta dos quase 40 ou 40 anos de idade. Ela tá num voo, no livro, ela tá em Dubai. Ela chega em Dubai. E nesse voo pra Dubai, ela tá muito próxima de um cara que tá ali na executiva. Ela é, quer dizer, primeira classe. Ela é a aeromoça da primeira classe e ela tá atendendo o cara ali que senta naquele lugar. E esse cara começa a flertar com ela. E ele é muito gato, e ele é muito bonito, e ela fica, tipo... E ela já é uma pessoa que normalmente, né, viaja muito e faz muita pegação e fica muito bêbada e tá sempre muito nessas coisas todas. Inclusive, a gente vê que ela tem um problema com alcoolismo que o pai dela também tinha. O pai dela já era alcoólatra. E ela tem esse problema com o alcoolismo. Ela sempre viaja e fica muito bêbada e perde memória e é muita loucura, né? Sempre assim. E aí, ela desenrola com esse cara, ele fica conversando com ele a viagem toda, mas assim, tipo, ah, né, flertes pequenos e tal. Mas eles conversam um pouco. E aí, quando o avião pousa, ele vai lá e dá o telefone dele pra ela. Daí, quando ela chega em Dubai, né, tal, em terra, ele acaba encontrando com ele e tal. Eles saem, se veem, se pegam, transam, passam a noite juntos. Nesse meio ali da noite, ele recebe uma visita de uma pessoa que vai ter uma reunião com ele no dia seguinte, porque ele trabalha com um fundo de investimento e tal, mercado de investimento, não sei o quê. Ele tem uma descendência russa, mas ele nasceu nos Estados Unidos e tal, mas a família dele já foi, já teve família na Rússia. Mas ele mora nos Estados Unidos, trabalha pra esse banco de investimento e tal. E aí ele vai ter uma reunião no dia seguinte com investidores e blá blá blá. Recebe essa pessoa no quarto, contra blá blá blá, bebem juntos. E depois a mulher vai embora e eles continuam bebendo e transam e bebem e transam, blá blá. No dia seguinte, quando ela acorda na cama do hotel, ela acorda e ele está, né, com a garganta cortada, ensanguentado do lado dela na cama. E aí, o que, que ela faz? Né? Ela está em Dubai, acabou de estar na cena de um crime que ela não sabe se cometeu, que ela não sabe quem cometeu. Ela pode ter cometido, porque ela totalmente esqueceu, ela perdeu a memória totalmente do que aconteceu na noite passada, porque ela estava muito, muito bêbada. Ela fala, meu Deus, o que, que eu faço, né, daqui? E aí ela resolve que ela vai fugir. Né? Ah, eu vou embora, daqui a pouco já tá na hora de voltar, de ir embora pros Estados Unidos. Ela vai primeiro fazer uma escala em Paris e depois vai pros Estados Unidos. E ela fala, ai, beleza, eu vou embora, vou largar tudo pra trás e vambora. Ela faz tudo, deixa tudo pra trás e a gente vai acompanhando a história dela. Porque, gente, obviamente, hotel tem câmera, né? Tem aeroporto, tem câmera, tudo tem câmera. Todo mundo sabe, as pessoas as outras comissárias de bordo viram ela flertando com o cara. No dia seguinte apareceu o corpo do cara em todos os jornais do mundo. O americano morre assassinado dentro de um hotel de luxo em Dubai. Então, assim, tudo se conecta, mas ela não sabe o que fazer. Como é que ela vai explicar, né? Ela não sabe nada. Ela tenta identificar a pessoa que fez a reunião com ele e também não consegue identificar. Então, tipo, é uma doideira. É um livro muito legal. E que eu achei que ia ser mais rápido, mas ele é um pouco mais profundo, sabe? É um livro um pouco mais denso do que eu esperava, mas ele é muito bom. É muito bom. O final é muito legal. Enfim, é um livro muito envolvente. Aí eu voltei a assistir a série, mas eu não assisti a série toda. Assisti só um episódio até agora. Mas eu vou assistir a série toda pra ir no vídeo pra frente aí, no favorito e tal. Eu faço pra vocês um comparativo entre série e livro. Eu só não faço um vídeo dedicado ao The Flight Attendant porque eu acho que não vai dar view. Porque é um livro que só tem inglês, uma série da HBO Max que um monte de gente ainda não tem, assinou. Então, não vai bombar, entendeu? Não, eu vou falar de The Flight Attendant em breve, da série versus o livro, mais pra frente, em algum vídeo de favoritos. Vamos ver se a série é tão boa quanto o livro. O que eu já percebi do primeiro episódio da série, na série ela não vai pra Dubai. Na série ela vai pra Bangkok. E depois de Bangkok, ela não vai pra Paris. Ela vai pra Coreia do Sul, pra Seoul, né, Seul. E depois ela vai pra Nova York. Eu não entendi muito bem por que que eles resolveram mudar. Eu imagino que seja uma coisa ali dentro do estúdio, de tipo, ai, será que a gente quer criar essa situação com Dubai? Porque o livro deixa muito claro que, putz, você está numa cena de um crime em Dubai. Você sendo uma mulher na cena de um crime em Dubai. A polícia com certeza não vai acreditar em você, ela vai te maltratar, a polícia vai ser escrota com você, blá blá blá. Você vai ficar presa aí pra sempre, esse lugar não gosta de mulher. Ficou bem assim no livro, sabe? Talvez a HBO não quisesse comprar essa briga com o Dubai. Porque Dubai é ainda uma... Né, Dubai, assim como os Emirados Árabes Unidos, na verdade, né? Porque Dubai faz parte dos Emirados. Eu acho que os Emirados têm uma relação muito próxima com os Estados Unidos. E eu acho que seria um pouco não muito bom para os Estados Unidos como um todo... construir uma série em cima disso e falar isso e perpetuar esse pensamento, embora não seja mentira. Então eu acho que eles pegaram Bangkok, do tipo, ai, foda-se, vamos botar Bangkok que a gente não precisa desses povo pra nada mesmo, então vamos botar um lugar assim bem, bem longe, bem pobre, que não precisa da gente. Eu acho que foi isso, tá? Não acho de bom tom? Não acho de bom tom. Não.
Mas eu acho que foi por isso. E algumas outras coisas da série são um pouco diferentes, assim. Dá pra ver que ela tem umas relações um pouco diferentes com outras pessoas. E eu acho que a série, ela tem uma intenção de ser um pouco tragicômica, sabe? De ser uma dramédia. Então ela tem uma coisa de drama e de morte, mas ela tem uma comédia, sabe? Uma coisa engraçada. E a personagem é um pouco burra, né? E no livro é diferente. No livro ela é muito mais inteligente, ela é muito mais safa. E o livro é muito mais sério. O livro é muito mais, entendeu? É um livro de thriller. Não é um livro de comédia, né? Não é, Anxious People, que é um thriller misturado com comédia, que é esse estilo que a série The Flight Attendant quer ir. O livro, ele é mais sério. Eu preferi. Eu achei a série um pouco forçada nessa coisa da comédia, sabe? Tipo, ela acorda com um cara morto, ela pega o telefone, liga pra amiga dela. É, digamos que você acorda, você está envolvida num crime em Bangkok. Tipo, ah, gente, pelo amor de Deus, tem, você tá ligando pra uma pessoa, você tá contando pra outra pessoa, mas sem contar, mas a pessoa tá claramente entendendo que você tá numa merda. Segundo, a polícia pode muito bem rastrear a ligação, pode pedir, quebrar o sigilo telefônico do lugar, ouvir você falando tudo com a sua amiga. Então, tipo, pelo amor de Deus, né? Deixa de ser burra. Vai ser burra no inferno! Qualquer pessoa que tá passando por uma situação dessa, quer fugir de um assassinato, no meio de um país, com FBI, CIA, um monte de coisa que vai correr atrás dela, não vai ser tão burra assim. Pelo amor de Deus. Aquelas. Pode ter gente que seja burra assim. Mas eu gostaria de acreditar que não. Enfim, eu achei o livro incrível, eu recomendo muito. É uma tristeza que esse livro não tem em português, mas eu quero acreditar que agora, com a série saindo, com as pessoas comentando da série aqui no Brasil, alguma editora se movimente. Talvez alguma editora já tenha se movimentado, já esteja trabalhando em cima da Flight Attendant. Eu não sei. Editora brasileira, se está fazendo isso, entre em contato. Vamos fazer aquele publi. Mas eu amei, amei, amei demais. Esse livro é sensacional. Obviamente, eu dei 5 estrelas e favoritei. Depois disso, eu li Where the Grass is Green and the Girls Are Pretty. Olha o nome desse livro. Da Lauren Westberger. Esse livro também não tem em português. Perdão, eu não gostaria que fosse assim, mas infelizmente está sendo. É, esse livro é da autora de O Diabo Veste Prada, e ela acabou de sair, e aí eu falei, bom, eu quero ler. É, eu quero que vocês entendam que, assim, eu quero trazer aqui pro canal sempre um mix de livros em português e de livros gringos, que não saíram no Brasil ainda. Por quê? Porque eu acho que é importante vocês já saberem o que vem por aí, e eu, principalmente, já saber o que vem por aí. Tem um monte de vezes que eu leio livros que não saíram no Brasil e que talvez nunca vão sair. Tipo, Sometimes I Lie, o livro lá do The Book Clubs of Slain Vampires, The Southern Book Club's Guide to Slain Vampires, esse é o nome. Então, assim, às vezes a gente vai ler livro que não vai sair no Brasil nunca, e aí, putz, li e nunca foi pra frente. Tem vários outros na minha estante assim. Mas, às vezes eles saem. Às vezes demora. Tipo o do Adam, The Both Die at the End, né? Que vai sair agora pela Intrínseca, os dois morrem no final. Então, finalmente vai sair. Eu li esse livro já tem uns 2, 3 anos. Mas é importante pra mim fazer esse tipo de leitura e trazer pra cá, tá? Pra vocês já saberem. E aí eu quis ler esse livro porque da autora do Diabo Veste Prada, né? E eu gosto muito, quer dizer, eu gostei muito do Diabo Veste Prada. Eu não li nada da Lauren Westberger desde então. E aí eu vi esse nome, achei esse nome interessante e tal. Eu falei, beleza, vou ler. Bom, o livro conta a história de duas irmãs, a Peyton e a Sky. A Peyton, ela é uma apresentadora de telejornal americana muito famosa. Tipo assim, ela é a maior apresentadora de telejornal dos Estados Unidos. Tipo, Jornal Nacional. Ela é essa pessoa. Se bem que eu acho que, eu não sei se ela faz um morning show ou se ela faz, tipo, programa da manhã, né? Bem-estar da vida. Ou se ela faz programa à noite. Eu acho que ela, não sei, não lembro. Não sei se o livro dá esse detalhe. Mas ela é uma apresentadora de telejornal famosa nos Estados Unidos. E a irmã não. A irmã é tipo, a irmã tem ONG, trabalha com trabalho social, etc, etc. Elas são bem diferentes entre si, mas elas são próximas, tá? Elas são amigas, elas são próximas. Não é tipo, ah, se odeiam. Não, elas têm uma proximidade, mas elas são muito diferentes. Tá tudo ali, na vida acontecendo. A Peyton tem uma filha, e a filha tá pra entrar em Princeton. Princeton. Fez todo um concurso, foi aprovada, né, no vestibular e tal, aquela coisa toda. Até que sai um escândalo na imprensa de que várias pessoas nos Estados Unidos foram identificadas e vão ser presas por terem fraudado o esquema de entrada nas universidades por propina. Basicamente é isso. E a família da Peyton tá envolvida nisso. Aparentemente, o marido dela pagou propina pro cara da faculdade, pra faculdade em si, por uma forma de benfeitoria pra faculdade aprovar a entrada da filha deles, que é a Max, na universidade. E aí, a casa cai, né? Porque ela é uma apresentadora, ela tá nos olhos da mídia, e de repente a família dela tá envolvida num grande escândalo nacional. Sendo que ela própria já tinha coberto um escândalo parecido há, tipo, 1, 2 anos atrás. E foi exatamente o cara dessa época que ajudou ela no escândalo de agora, né? Ajudou ela nesse negócio de agora, pra colocar a filha dela em Princeton. Então, foi uma coisa muito louca, e eu fiquei muito envolvido pela essa sinopse. Eu falei, nossa, quero muito saber e tal. É interessante, mas assim, o livro, ele acaba sendo muito mais um livro de questões familiares do que
sobre a vida dela profissional e o escândalo e como ela vai ser vista pela mídia, pela imprensa, pelo resto das pessoas. Acontece sim, tem uma questão na vida dela profissional, sofre um impacto, ela tem que sair do trabalho, um monte de gente comenta as coisas, mas é muito mais sobre relações familiares. Então é muito mais da relação dela com a irmã, da relação dela com o marido, da filha com ela, da filha com o marido, né? A filha fica revoltada porque a filha dela não sabia que isso tinha acontecido, né? Que a família tinha subornado alguém pra garota entrar na faculdade. Ela achou que ela tinha entrado pelo próprio mérito, então ela fica revoltada. Então é muito mais sobre isso. Eu gosto de histórias de relacionamentos familiares, né? Me lembrou um pouco Brothers and Sisters, que era uma série da ABC, eu acho, antiga, que eu amava. Nossa, eu amava Brothers and Sisters. Eu não sei se vocês lembram dessa série. Já passou no Brasil, sei lá, no GNT e em alguns outros canais assim. Eu amava demais, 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 demais. Por muito tempo foi minha série favorita da vida. Até hoje eu não vi a última temporada, porque ficou ruim, aí eu abandonei. Mas eu vi até as sexta, acho que acabou na sétima, ou acabou na sexta. Eu vi até a penúltima. E eu amava muito, demais, demais, demais. Eu não gosto nem de lembrar que eu amo demais essa série, os personagens. Ai, que saudade. Tem muito disso, sabe? De Brothers and Sisters e tal, mas eu acho que não é tão legal quanto. Eu acho que no final das contas ficou um pouco insosso, sabe, o livro? Eu acho que ele poderia ter ido além, poderia ter chegado em outros lugares. Mas assim, é uma leitura fluida, é uma leitura gostosa de fazer. Os personagens são bem construídos, mas eu acho que no final das contas ficou um pouco clichê, sabe? É tudo muito bem escrito, então é no sentido de que você consegue imaginar aquelas situações, aquelas coisas acontecendo na vida real, sabe? É muito realista. Mas eu acho que às vezes é um pouco realista demais e você fica meio que... Eu já li isso antes, eu já vi isso antes. A filha fica revoltada com a família, legal, faz todo sentido. Mas as cenas, as coisas que são faladas, são muito clichês. Então eu fiquei um pouco na dúvida se realmente me pegou tanto quanto eu esperava que fosse pegar. Mas, de novo, como eu já falei, é uma leitura gostosa. Não sei se vai sair em português. Eu não sei se alguma editora planeja publicar o livro. Eu acho que tem cara de que publique, até por conta do Diabo Veste Prada, né? Da autora, blá, blá, blá. Mas, assim, gente, não tem absolutamente nada a ver com o Diabo Veste Prada. Nada, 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 nada. Óbvio, não tem, até, não sei se alguém tava esperando que tivesse. Mas não tem nenhum traço, sabe? Não tem nenhuma vilã estilo Miranda Priestly. Não tem nada disso. Não tem nada de vida glamurosa. Tem um pouquinho de vida glamurosa. Eu queria que tivesse um pouco mais. Eu achei que fosse ser bem parecido com The Morning Show, que é aquela, né, aquela série da Apple TV Plus. Eu achei que fosse ser um pouco parecido com Morning Show, é um pouco, mas não tanto, porque é muito mais focado na vida familiar do que na vida profissional. E eu queria que fosse mais focado na vida profissional e que The Morning Show é focado na vida profissional. Também um pouco na vida pessoal, mas é muito mais na vida profissional, na coisa dali da batalha, de egos e de emprego, blá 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 blá. E eu gostaria que esse livro tivesse ido mais por esse caminho. Enfim, no final eu dei 3,5 estrelas pra ele. E por último, pra gente terminar esse vídeo que já tá muito comprido, eu li um livro que eu publiquei esse vídeo anteontem, se tudo der certo, porque eu ainda não terminei de gravar e não editei ainda. Mas eu li Lendários, da Tracy Dion. Eu acabei de terminar esse livro. Tem, acho que umas 2 horas que eu terminei esse livro. E ele é um livrão, eu li durante a semana toda e gravei esse vlog que saiu na terça-feira. Ele tem 600 páginas e é o novo lançamento da Intrínseca, né? O nome dele em inglês é Legendborn. E esse é um livro que ele tem muitas coisas interessantes pra gente comentar. No vídeo do vlog eu já falo muito do livro, tá? Se você já viu, me perdoe. Mas se você não viu, veja. É um livro, primeiro, que a gente tem uma protagonista negra. A gente tem personagens aqui nesse livro que são não binários, que são lésbicas ou bissexuais, não ficou claro, né? A personagem não deixou claro se ela é bissexual ou lésbica, então vou deixar aqui aberto também, aberto aqui pra todo mundo. E ele conta a história dessa protagonista, dessa menina negra, que ela conseguiu entrar na Universidade da Carolina do Norte. Ela sempre quis ir pra essa universidade, que foi onde a mãe dela se formou, mas a mãe dela nunca quis que ela fosse pra lá. Ela nunca entendeu muito bem, mas a mãe dela não queria que ela estudasse lá. Só que a mãe dela morreu. A mãe dela sofreu um acidente. Por conta disso, a filha ficou, né, muito deprimida, ficou mal e tal, mas ela ficou com as portas abertas pra ir pra universidade. E até por meio que lembrar da mãe e tal, ela resolveu ir pra essa universidade. E ela tá lá, não sei o quê, primeiros dias e blá blá blá, até que acontece uma coisa muito estranha e ela vê uma coisa que ninguém consegue ver. Tipo um ser voando no alto, piscando luzes. E ela fala com as pessoas e ninguém consegue ver. E aí ela fica, gente, mas o que que tá acontecendo? E aí uma pessoa vê também e fala pra ela... Mas você consegue ver aquilo? E ela fala, ah, eu consigo. E aí esse cara fica muito do tipo, tá, beleza, vai embora daqui agora, temos que conversar depois. Ela vai embora e ela percebe que ela perdeu a memória. Esse cara meio que fez alguma coisa na memória dela, mas ela conseguiu resgatar a memória logo depois. Então ele tentou iludir a cabeça dela, mas ela conseguiu relembrar o que ela viu e as coisas que ela ouviu também, que ela ficou escondida na floresta ouvindo as coisas, enquanto acontecia e tal. Ela vai descobrindo, né, vai desenterrando que dentro da universidade existe uma ordem. E essa ordem nada mais é do que a Ordem da Távola Redonda. E a Ordem da Távola Redonda é formada
formada por pessoas, herdeiros da mesma família, que vão lá pra história, né, fantástica, de Rei Arthur. Então, esse livro tem uma conexão com a história do Rei Arthur. E aí, ela vai percebendo, e ela começa a entender melhor aquilo, que existe uma conexão da morte da mãe dela, que ela achava que era um acidente, com a Ordem e com as coisas estranhas que acontecem na universidade e que muita gente não consegue ver, mas ela, por incrível que pareça, consegue ver. E aí, ela acaba entrando pra essa Ordem, só que ela entra na Ordem, mas pra ela ser aceita e tal, ela precisa passar por toda uma eliminação, um processo eliminatório, tipo um concurso com outros pajens, pra ela efetivamente se tornar escudeira de algum dos herdeiros. Alguns dos herdeiros diretos da Ordem da Távola Redonda da época do Rei Arthur. E ela vai trabalhar e estudar e praticar pra ser uma escudeira. Aí eu não posso mais contar muita coisa pra vocês, porque daí seria spoiler. Esse livro foi uma surpresa pra mim. Eu já sabia que era uma fantasia jovem, eu já sabia que era uma protagonista negra, eu já sabia que tinha uma conexão com a história do Rei Arthur, mas eu fiquei chocado em onde esse livro chegou, assim. E eu digo pra vocês que, pra mim, esse livro tem um final que é absurdo. O final desse livro, assim, as últimas 50 páginas desse livro são uma destruição, é uma destruição. Eu fiquei totalmente abismado. Tá passada? Eu não esperava, de jeito nenhum, gente. Eu posso ser muito idiota, né? Talvez porque eu seja um pouco burro. Mas assim, eu não esperava de verdade o que esse final ia trazer. Eu tô passada, chocada. Esse final dessa história entra em coisas assim, em camadas. É absurdo, gente. É absurdo. Eu fiquei completamente chocado. Meu Deus. Eu ainda não superei. Eu terminei o livro há 2 horas atrás e eu ainda tô assim, meu Deus, como que esse livro conseguiu chegar nisso? Pra mim, o livro chegou assim, se superou num grau. No grau, mami. Porque tava uma história legal, tava uma história boa, mas tava uma história fantasia adolescente normal. Eu tava bom, tava legal, tava fluido e tal, mas tava uma fantasia adolescente como outra qualquer, né? Eu não tava vendo ainda nada nele que fosse extremamente especial, que tivesse sido incrível, especial. Eu tava assim, ah, acho que é uma história 4 estrelas, bem escrita e tal, diversificada. Cidade, com alguns elementos interessantes. A autora foi corajosa, foi criativa e tal. Mas, gente, o final desse livro, ele é absurdo. O final desse livro é absurdo, absurdo, absurdo. Sério, eu preciso que vocês leiam por causa dessas 50 últimas páginas, porque é muito bom. Mas assim, vou dizer pra vocês, é uma leitura rápida, uma leitura fluida. Não é uma leitura difícil, não é uma leitura super densa, não é uma leitura... Vocês não vão ler 600 páginas sofrendo. Eu sou uma pessoa super lerda pra ler e eu consegui ler 120 páginas por dia, mesmo tendo tomado uma vacina e ficado doente durante a gravação do vlog dessa leitura aqui. Eu cheguei no final desse livro, eu queria dar 5 estrelas pra ele, mas por conta do início, de boa parte do livro, ele ser bom, mas ele não ser 5 estrelas, eu acho que eu não conseguiria aumentar ele pra 5 estrelas por causa do final. Então eu daria 4,5 pra ele. Eu hoje finalizo com 4,5, acho que é uma nota muito boa, acho que 4 já é uma nota muito boa, 4,5 já é uma nota melhor ainda, e só tiro meio ponto porque eu acho que esse livro demorou um pouco pra me mostrar o porquê ele era tão especial. Porque assim, no início tava tipo, porra, foda, protagonista negra, ela entra nessa ordem, essa ordem só tem gente branca, né? Só tem gente branca, só tem gente rica. E ela chega nessa ordem sendo totalmente uma pessoa que ninguém espera estar ali, né? Mas ela faz uma amizade, ela entra numa conexão ali e ela acaba entrando na ordem. E aí, depois disso, demora muito, eu acho, pro livro ele mostrar pra você o que ele veio. Mas quando ele mostra, você vai ficar pensando nisso por muito tempo, sério. No final, você vai ficar pensando nisso por muito tempo, gente, porque é absurdo. Eu tô chocado. Eu tô chocado. Eu só não posso falar pra vocês o que eu lembrei lendo esse livro, tipo assim, o que eu lembro, o que esse livro final me lembra de um outro livro, a conexão que eu faço, porque seria dar spoiler, eu acho. Seria tipo, talvez vocês fossem entender, não agora vocês fossem entender, mas lendo o livro, no início vocês talvez fossem entender por que que eu pensei nesse outro livro. Então um dia, quem sabe, eu conte pra vocês qual livro que eu tava pensando. Mas é muito bom, gente. É muito legal. Leiam de verdade, é muito bom. Bom, é isso. Eu já falei demais, eu já, sei lá, coitado, meu Deus, Rodolfo, que eu vou mandar esse vídeo pra ele editar. Perdão pelo tamanho de vídeo enorme, mas eu sei que vocês amam. O pessoal que edita, ou eu quando edito, que não amamos fazer isso. Mas eu sei que a galera ama ver vídeo grande, então paciência. Fico aí, muito conteúdo. Muita dica boa, por favor. Se for comprar qualquer desses livros, compre usando meu link, tá? Lendários, se já não saiu, tá saindo essa semana. Você já pode comprar lá pelo site da Amazon e vai ser muito bom. E todos os outros que eu falei, The Five também muito bom. O site da Wish tá aqui na descrição. Tem cupom de 5% de desconto pro pessoal que assiste aqui o Livraria em Casa. Tá tudo aqui na descrição do vídeo, tá? Vai lá comprar no site da editora com meu link, confissões, enfim. Um monte de dica boa. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E até o próximo. Um beijo e até lá. Tchau, tchau.